Salmo 23. Nós estamos estudando sobre as 16 maravilhosas revelações. E hoje nós vamos para mais um. O Senhor é o meu pastor. Isto fala ou isto revela um relacionamento. Ele é o meu pastor. Nada me faltará. Nos revela o seu cuidado, o seu cuidadoso suprimento, o poder da sua provisão. Nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos. Isso nos revela o descanso seguro que encontramos no pastor, que é Deus. 4, guia-me mansamente a águas tranquilas. Em outra versão diz águas de descanso. Isso nos revela a paz que nós só encontramos em Deus. 5, refrigera a minha alma. Isto fala ou nos revela a cura e a saúde que nós só encontramos em Deus. Guia-me pelas veredas da justiça. Vereda é diferente de caminho. Vereda é um caminho curto, estreito, que não é fácil de passar. Guia-me pelas veredas da justiça. Nos revela a adequada direção que só o Senhor pode dar. Por amor do seu nome, isto revela um propósito de vida. Por amor do seu nome. E hoje, número 8, ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, isto revela uma companhia na hora da prova. Diga assim: ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, isto revela companhia na hora da prova. A Bíblia diz: não temerei mal algum, porque tu estás comigo. Tu estás comigo. Companhia. Companhia. Alguém sabe dizer aonde fica geograficamente o vale da sombra da morte? Alguém sabe dizer onde é que fica isto no planeta? Qual é a localização geográfica do vale da sombra da morte? Aonde está a latitude e longitude? Qual é a latitude e longitude do vale da sombra da morte? Em que país fica o vale da sombra da morte? Em que continente fica o vale da sombra da morte? Alguém sabe dizer aqui? Mas quem já passou pelo vale da sombra da morte? Levanta a mão aí. Eu já passei. Faz assim quem já passou. Quem já passou nunca mais esquece desses vales. Você lembra o dia? Você lembra a hora? Você lembra o mês? Você só não sabe dizer aonde é, mas você já passou por ele. Mas você está aqui nesta noite.
O vale da sombra da morte a gente passa, a gente não prostra e nem fica, a gente atravessa por ele. E do outro lado o que fica é só a lembrança. E você deve estar se perguntando aqui: Senhor, como é que eu cheguei aqui? Eu pensei que não ia passar. Sabe por que você chegou aqui? Porque ele... passou junto com você. E ele que te trouxe até aqui. E ele não vai deixar você. Ele disse: eu estarei com você todos os dias até a consumação dos séculos. Então quem pode glorificar a ele nesta noite? Aleluia! Lembra daquele dia em que você se viu sozinho ou sozinha? Todo mundo te deixou. Lembra aquele quarto? E aquelas horas e aquelas noites que você ficou sozinho? Você só podia receber visita 15, 30 minutos, uma hora, e o máximo que as pessoas faziam era chegar ali: ou, oh, como é que você está? Oh, Jesus vai te dar vitória. Então tá, ó, eu tenho que ir embora porque já está na hora, já estão chamando para eu ir embora. A visita ia embora e você ficava de novo. Minuto vira hora, hora vira dia, dia vira ano, ano vira milênio. Você ficava olhando assim para cima e contando, contando quantas lâmpadas tinha no quarto, quantos fios ligava aquela lâmpada, quantos pontinhos de tinta tinha. Ou você ficava olhando para a janela e contando quantos vidros tinha na janela, quantas divisões tinha a janela. E o aparelhinho, pi, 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 pi. Ou então você vivia correndo de um lado para o outro, tentando escapar de algum ser maligno, de alguém que tinha marcado você, ou alguém que estava te perseguindo. E você olhava assim e disse: gente, acho que dessa eu não saio. Mas olha você aqui. Aleluia. Estou contigo, ó meu filho, nunca te deixo sozinho. Sou um Deus que dos filhos sempre velo muito bem, e de ti também. Não abandones meu amparo. Eu sou um Deus que te guardo. Eu te amo, pois provei lá na cruz o meu.
e para sempre serei teu Senhor. Versículo 15 e o versículo 16. Por favor, irmão, dá mais retorno aqui, por favor. Isaías 49, versículo 15 e o 16. Pode colocar aí no tela, na tela. Todos os textos pode colocar. Vamos ler todos juntos. 1, 2, 3. Pode uma mulher esquecer-se tanto do seu filho que cria? Versículo 16. Deus disse assim: eu nunca vou esquecer de ti, nunca. Até que se uma mãe abandonar um filho, chegar a esse absurdo, nem numa condição dessa eu esqueceria. E ele diz: eu tenho gravado você nas palmas das minhas mãos. Irmão, faz uma gentileza para mim. Dá uma olhada para as duas palmas da sua mão, pelo menos para uma delas, está vendo aí? Deus, agora veja, Deus gravou o nome dele, o seu nome. Sabe para que ele gravou isso aqui? Para ele nunca esquecer de você. Por isso que Deus te conhece pelo teu nome. Eu tenho gravado você nas palmas das minhas mãos. Antigamente, antes, quando não tinha esse tal do celular, e agora a gente confia tudo nesse tal de celular, quando a gente tinha um compromisso muito importante que não podia esquecer, a gente escrevia aqui, ó, médico, 16 horas. Tem que ir lá no cartório da Jaqueline assinar o contrato. Às 14 horas, não posso esquecer.
A gente sempre lembrava as coisas importantes, a gente gravava na nossa, para a gente não esquecer. Deus fez assim. Deus disse: você é tão importante para mim que o teu nome, você está gravado nas palmas da minha mão. Ele sabe o que você precisa. Você nunca vai ser esquecido. Se todo mundo te esquecer, lembre-se que você está gravado nas palmas da mão de Deus. Segunda coisa, os teus muros estão continuamente perante mim. Muro fala de proteção. Muro fala de guarda. Domingo eu preguei aqui sobre isto. Não esse texto, mas falando sobre muros. Deus está dizendo: os teus muros estão continuamente diante de mim, ou na minha frente. Deus está dizendo o seguinte: aquilo que você está construindo ou reconstruindo, você não está sozinho. Eu estou olhando, eu estou observando. Glória seja dada ao nome do Senhor. Eu estou cuidando para que ninguém derrube os teus muros. Enquanto você estiver na palma das minhas mãos, enquanto você confiar em mim, eu vou cuidar das coisas que te pertencem. Os teus muros serão reconstruídos, sua família estará protegida, seus negócios estarão guardados, o seu coração estará protegido, porque eu cuido dos teus muros. Aleluia, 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 aleluia. Irmãos, sabe o que nós estamos fazendo aqui hoje? Estamos reconstruindo os nossos muros. Louvado seja o nome do Senhor. Você está na presença de Deus. É como se você estivesse reconstruindo os teus muros. E enquanto você estiver reconstruindo, não adianta vir o Tobias, Sambalate e Gesem com mensagem dos estrangeiros dizendo: desta aí, você não pode, você não vai conseguir, você não tem autorização, você não vai conseguir, essa obra é muito grande, você é muito fraco, você não vai dar conta. Aí sabe o que você tem que fazer? Eu estou fazendo uma grande obra, não vou descer do muro. Eu não tenho exércitos, mas eu tenho Deus que está tomando conta dos meus muros. Oh, louvado seja o nome do Senhor. Quem pode glorificar ao Senhor por isto? Em outras palavras, o Senhor está dizendo: eu não perco de vista os muros que você está reconstruindo. Eu não esqueço de você. Eu estou com você. Eu cuido de você como uma mãe cuida de um filho. Eu cuido de você porque você está na palma das minhas mãos. Eu cuido das tuas obras, dos teus projetos, aquilo que você planejou e está na minha presença. Fique tranquilo, eu estou olhando para os teus muros. Esse Deus é maravilhoso. Gênesis capítulo 15, versículo 1. Podemos ler: depois destas coisas veio a palavra do Senhor a Abrão em visão, dizendo:
Não temas, Abrão, eu sou o teu escudo. Escudo é arma de defesa. Escudo. Tomai sobretudo o escudo da contra os quais podereis apagar os dardos inflamados do maligno. O escudo. O Senhor diz: eu sou o teu escudo. Antes de pegar em você, pega em mim. Eu é que te protejo. Eu é que te guardo. O guarda de Israel não dorme. Ele é o nosso escudo. E a Bíblia diz: eu sou a tua recompensa. Ou o teu grandíssimo galardão. Eu sou o teu escudo. Eu te defendo. E eu sou a tua recompensa. Irmão, não adianta você ganhar o mundo inteiro e perder a sua salvação. Não adianta você ter dinheiro no bolso e não ser salvo. Não adianta você ter fama e não ter paz. Os maiores artistas do mundo aí, ou eles morrem de overdose ou de depressão. Muitos deles se mataram. O Michael Jackson, por exemplo, se matou. De tanto remédio que tomou. Ele não conseguia dormir, aí ele começou a tomar remédio para dormir. Aí não resolveu, ele contratou um médico para dar injeção nele de anestesia, Propofol. Anestesia que anestesia, a pessoa no mesmo tempo apaga. Ele só dormia com anestesia. O Elvis Presley morreu no carpete da casa dele. Ele morreu afogado no seu próprio vômito. A Whitney Houston morreu em Nova York, numa banheira do apartamento ou do hotel que ela estava. Ela cheirou tanto que ela apagou dentro da banheira e morreu afogada. Essas pessoas cantavam para milhões de pessoas. Todos os dias elas cantavam para milhares de pessoas. E as pessoas saíam encantadas. Mas quando elas iam para o quarto, elas sentiam um vazio que ninguém podia preencher. Droga não preenchia, cachaça não preenchia. Ah, mas esse povo bebe uísque, bebe, ué, cachaça, cachaça, vinho, cachaça, cachaça. Mas o crente terminou esse culto, vai para casa comer um pratão de comida. Arroz, feijão e abobrinha. E quando acaba, dobra o joelho e diz: Senhor, me dá uma noite de paz. Antes de terminar a oração, ele já está dormindo. Mesa preparada, cabeça ungida, cálice transbordando. Isso é que é vida. Isso é que é vida. Vida com Jesus. Isso aqui é vida.
carregando a cruz. Isso é que é vida, vida com Jesus. Isso é que é vida, carregando a cruz. Vamos cantar de novo? Mesa preparada, cabeça, faz assim, cabeça ungida, diz assim, ó. Mesa preparada, cabeça ungida, cálice transbordando, isso é que é vida, isso é que é vida, vida com Jesus, isso é que é vida. Que, meu irmão? Tem vida melhor que essa não? Vai por mim. Eu contei a história de Deus, podia contar a história de um monte de gente aqui. Só se três casas aqui, só para vocês saberem. Tá ruim? Você não sabe o que é ruim. Ruim é ficar sem Jesus. Ruim é ficar sem paz, sem esperança. Tá difícil? Lógico, nunca foi fácil para ninguém. Nunca foi fácil para ninguém. Você está achando que os crentes do Antigo Testamento, a coisa era fácil para eles? As pessoas que andaram com Jesus, todas elas morreram como mártires. Mas todos eles são considerados como pilares, como heróis, gente que a gente tem que olhar e seguir. Gênesis 26, versículo 23 ao 24. Pode colocar aí? Vamos lá, 1, 2, 3. Depois subiu dali a Berseba e apareceu-lhe o anjo, apareceu-lhe o Senhor naquela mesma noite e disse: Eu sou o Deus de Abraão, teu pai. Não temas, porque eu sou contigo e abençoar-te-ei e multiplicarei a tua semente por amor de Abraão. Aos pais da fé que passaram por aqui, eles deixaram para nós um legado. Nós estamos hoje andando nos passos destes homens. Nós estamos hoje assumindo uma herança que eles prepararam. E a história desses homens é como a história de Abraão. Ninguém pode esquecer deles. Ninguém tenta escrever a sua história apagando a história desses antigos. Ninguém apaga. Deus disse: cidadão, preste muita atenção. Eu sou o Deus de Abraão, teu pai. Todo mundo aqui tem um pai na fé. Todo mundo aqui tem um pai na fé. Alguém aqui lembra do nome do seu pai na fé? Quem é que lembra aqui? Levanta a mão. Quem lembra do pai na fé aí? Diz o nome dele bem alto aí. Lembra do seu pai na fé? Irmão José. Vamos falar mais uma vez o nome? O meu é Manuel, porque eu nasci no lar do evangelho. Né? Um, dois, três. Manuel. Fala de novo. Eu vi aqui João Cardoso. Não esquece do seu Abraão, não. Se ele estiver vivo, vai fazer uma visita para ele. Manda uma ofertinha para ele. Manda um presente para ele. Esquece o seu Abraão, não. Você está no bem bom agora aí?
Esquece dele não. Ele pode estar velhinho, acabado, mas é o teu pai. Nós temos o nosso pai natural e temos o nosso pai na fé, porque o crente nasce duas vezes. Ele nasce no dia que foi registrado a certidão, lá está a data do nascimento, e ele nasce de novo quando ele aceita Jesus como Salvador. Ele nasce de novo. Alguém pregou o evangelho para você? Não, pastor, eu ouvi foi a voz de um anjo. Então você não é natural, você é angelical. Eu quero saber o que, que você está fazendo sentado nesse banco. Você é um ser espiritual, você é uma coisa do outro mundo. É porque você não lembra mais. Às vezes não foi seu pai, foi a sua mãe na fé. O Senhor apareceu e disse: eu sou o Deus de Abraão, teu pai. Não temas, porque eu sou contigo e abençoar-te-ei e multiplicarei a tua semente por amor de Abraão, meu servo. Interessante, hein? Por amor de Abraão, meu servo. Dá para aprender alguma coisa aí, não é? Você está onde é que você está aí? Por amor do teu Abraão. A aliança de Deus está de pé por causa daquele, do irmão José. Irmão José. Deus não esquece. É como se Deus estivesse olhando assim para Esaú, para Isaac, dizendo: ó, você está onde é que você está? Porque eu vou te abençoar e vou te multiplicar por amor do meu servo Abraão. Você ainda não é meu servo. Você, para chegar a ser meu servo, você tem que ser pai de alguém. Aí você vai ser meu servo. Enquanto isso, você só é filho. Nunca construa a tua história riscando a história de alguém que já passou. Por quê? Porque um dia você será um Abraão também. E o dia que você for um Abraão, você não vai gostar que risquem a tua história. Você não vai aceitar. A pior coisa que existe, coisa que machuca, essa é a pior dor que tem, é a dor da ingratidão. A dor da ingratidão, essa é a pior que tem. É uma dor doída. Machuca mais do que pontada no coração. É uma dor que não passa. Jesus um dia sentou assim, no alto do monte, e ficou olhando. Um daqueles montes de Sião ali, disse: ei, Jerusalém, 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 que mata os profetas que vêm até vós. Quanto sangue eu já não vi derramado aqui. Vocês matam os seus profetas. Não mate os seus profetas. Não mate os seus profetas. Jerusalém. Quantas vezes eu quis te ajuntar e você não quis. Você é assassina de profetas. Ah, Jerusalém. Se acontecesse lá no estrangeiro, em Tiro e Sidom, os milagres que você já viu, há muito aqueles incrédulos tinham se convertido. Jerusalém, Jerusalém. Nunca mate os seus profetas. Porque Deus honra os seus servos. Você pode até apagar a história, mas a história dele está escrita por Deus. E Deus diz: fica tranquilo,
Eu te conheço. Eu sei as tuas obras. Você é meu servo. Quem está entendendo, levanta sua mão e dê glória ao nome do Senhor. Primeira de Crônicas, capítulo 28. E o versículo de número 20. Podemos ler todos juntos. 1, 2, 3. Esforça-te, tem bom ânimo e obra, não temas nem te apavores, porque o Senhor teu Deus Salomão tinha muita gente para trabalhar para ele, muita gente, mas a promessa de Deus era com Salomão. Por isso que Davi disse a Salomão: esforça-te, irmão, não tem como fazer nada sem esforço, tanto no plano natural quanto no plano espiritual. Não há nada que não exija de você esforço. Fazer força. E para você fazer força, você precisa ser disciplinado. No dia que está tudo bem, você está lá. No dia que está tudo ruim, você está lá. No dia que tem gente, você está lá. No dia que não tem gente, você está lá. No dia que você convida e todo mundo falta, mas você está lá. Louvado seja o nome do Senhor. Esforça-te. Não se iluda. Eu sempre falo isso. Não se iluda. Quem faz a obra com você é uma ou duas ou três pessoas. O restante vai na caravana. Isso em qualquer lugar. Pensando, você está vendo a multidão de gente aqui que vem aqui, né, com esse tempo está lotado, você está pensando que tem muita gente que toca isso aqui? É duas ou três pessoas que tocam esse negócio aqui. O restante vai na caravana. Lá não é diferente. Na sua vida também não será diferente. Ah, eu não vou fazer nada porque meus filhos não me ajudam. Quem é que disse? Eles ajudando ou não ajudando, esforça-te. Faz a tua parte. Tem bom ânimo. O que, que é ter bom ânimo? Tem que ser animado. Ser animado, irmão. Tem que ser animado. Tem que ser animado. Eu sempre falo isso, tem que ser animado. O obreiro tem que ser animado. A obreira tem que ser animada. O marido tem que ser animado. A esposa tem que ser animada. O filho tem que ser animado, irmão. Animado. Animado. Que conversa é essa, irmão? Tem bom ânimo. Glória seja dada ao nome do Senhor. A pessoa vai trabalhar um desânimo. Tudo é eu. Entra no ônibus, vai reclamando. Sai do ônibus, vai reclamando. Entra no trabalho, vai reclamando. Senta na mesa, reclamando. Vai almoçar, reclamando. Ah, não tem comida hoje direito. Ah, período da tarde, reclamando. À noite, tem que ir para a igreja de novo, tem que ir lá responder chamado. E quarta-feira, tem que ir para a congregação. Há um ensaio, tem que ir no ensaio de novo. Eu já sei. Aqui na presença de Deus está reclamando. Um irmão dá uma glória a Deus mais alto. O que é? O que você quer, enjoado? Bicho nojento! Mala sem alça! Satanás!
apenas ferida. Esse aqui foi no dia que aquela irmã ficou aqui, ó. Ela me feriu. Aí, fica aí. Oração, até oração enjoada. Ai, Jesus, tem misericórdia de mim. Eu sou um desgraçado, miserável. Oh, Senhor Jesus, tem poder. Estou sentindo o demônio aqui. O que é isso, irmão? Vai cantar um hino? Ah, enjoado. Até para pedir oração é desanimado. É que os irmãos pediram eu orasse por mim. Eu que vim cantar um hino aqui. Eu que os irmãos fiquem pedindo oração para o Senhor receber. Não vai receber nada, irmão. Um louvor de um cara enjoado, uma mulher enjoada dessa. Fazer que nem o Tchan, que é o nome daqui, aquele personagem lá do Didi Mocó, enjoado, ninguém te aguenta não, muda essa cara, muda esse seu jeito, muda a sua postura, tem bom ânimo. Pessoa desanimada é um torpor, é uma pessoa impossível. Oh, meu Deus do céu, sem Jesus tem poder. Pelo amor de Deus, não vem com seu desânimo para cá, para perto de mim, não, irmão. Não aguento, eu não aguento. Não aguento. Eu não tenho paciência com gente desanimada. A luta está muito grande, pastor. A luta. Não, a luta está ruim para todo mundo, meu irmão. Não tem moleza para ninguém, não. Você não conhece as minhas? Ah! Ânimo, ânimo, ninguém veio hoje, ninguém quer nada com essa aqui, ninguém quer nada com a obra, não é? Essa tribulação, é o Satanás, bem que me disseram que ia amar, enterraram a cabeça de Jegue aqui na porta da congregação, é por isso que está estizando, o Jegue lá é você, feliz. Raiz de Jessé aí, louvado seja o nome do Senhor, fortalece-te, vambora. Tem que ser desanimado, tem que ser animado, irmão, tem que ser animado, obreiro tem que ser animado. Ah, eu já estou velho, animado, estou velho, mas estou animado. A mocidade não aguenta isso, não. Ninguém aguenta, nem a sua mulher aguenta. Nem o Satanás aguenta você, irmão. Ah, cara chato. Pelo amor de Deus. O que, que é isso? O Satanás já te largou. Fala, larga esse cara para lá, ele está animado demais, pelo amor de Deus. Eu não tenho mais nada para fazer. Ele já está morto. Paga esse cara aí. Vem roubar, matar e destruir. Já não tem mais nada. Já tá morto. Tá destruindo. Ânimo, rapaz! Ei! Tá pra matar. Ele já matou. Opa! Ele já não tem mais nada. E destruir. Já tá enterrado aí. Paga esse cara pra lá. Só bota um diabinho de quinta categoria para ficar te vigiando lá. E fica aí.
Ele deu algum sinal, você me avisa. Ninguém te aguenta enjoada. Ninguém te aguenta enjoada. Pelo amor de Deus. Davi disse para o seu filho: esforça, tem ânimo e obra, ou seja, trabalha, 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 faz a obra, faz acontecer. Não tenha medo, não tenha pavor. O meu Deus, o Senhor Deus, vai ser com você. Ele não vai te deixar. Você vai fazer, você vai até o fim. Louvado seja o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Irmão, com Deus não tem desculpa não, irmão. Com Deus não tem desculpa. Com Deus não tem desculpa. Não adianta querer ficar com desculpa com Deus. Não tem desculpa. Deus está dizendo: eu quero esforço, eu quero trabalho, eu quero ânimo. Não fica com medo de nada não. Eu estou com você. Você tem que terminar a obra que eu coloquei na tua mão. Vai embora, faz a obra. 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 Glória a Deus. Há trabalho pronto para ti, cristão, que demanda toda tua devoção. Pois só ti, ó crente, o poderá fazer. Por Jesus a
Agora estamos na pandemia. Mas isso aí Deus já sabia, irmão. Alguém pegou Deus de surpresa? O céu está de surpresa? Pegou isso aí assim mesmo. Diz que agora estão falando da gripe do porco. Está vindo outra aí. É o vírus do porco. A China já acostumou. Ele já viu que pode, vai lá. E nós vamos ficar esperando o quê? Só em Jesus tem poder, pastor. Eu estou me protegendo aqui. Porque vai sair o corona e vai entrar o porco. Ah, irmão. Vamos tomar nossa proteção e fazer a obra de Deus. Ter cuidado, vigiar. Não é? Mas nós não vamos viver aqui assustado. Todo mundo assustado, com medo de tudo. O que é isso, irmão? Não, senhor. Vamos embora. Vamos embora. Louvado seja o nome do Senhor. Avante. Essa é a palavra de Deus para nós essa noite. Esforça, anima, faz a obra. Porque eu estou com você. Eu não vou te desamparar. Você não precisa se apavorar. Eu estou com você. Eu estou com você. Até que você complete a obra que eu entreguei na tua mão. Vamos embora. É um privilégio ser servo de Deus. Salva de paz.